Olá, tudo bem? Então, voltamos, né? Como eu disse, hoje é aniversário do meu esposo, né? 43 aninhos. Vamos cantar parabéns para ele. Tem muitas pessoas que não estão aqui, mas amém. Olha aqui, ó. O patrão. Ó, se... Oi. Não teve Como? festa. Única coisa que teve é um bolinho. Né, patrão? Vamos cantar parabéns então? Vamos cantar Então parabéns. vamos. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Parabéns pra você nessa data querida. Muita felicidade, muitos anos de vida. Tudo, como é que é? É pique, é pique, é pique, é pique. É hora, é hora, é hora, hora, hora. Ha, ti, bu, mo. Mo, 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 olha, acordou. Olha, acordou nossa princesinha. Acabou de acordar, princesa. Já casou, gente. Ele já casou. Ele já casou. Ele já casou comigo. Tchau.